Olá, vamos conversar agora com Kia Bellotto, que está participando do Animage, com a oficina e também com o filme Fazenda Rosa, que está na programação. Tudo bem, Kia? Tudo bem, vocês? Tudo massa. Então, Fazenda Rosa originalmente participou do Animage em 2017 e foi premiado com o troféu de melhor curta brasileiro. Parabéns, parabéns atrasado. E Kia também já deu oficina no Animage presencialmente e também agora tá oferecendo uma oficina online também, fazendo esse experimento, né? E também faz parte da curadoria do Animage nos últimos anos. Ela integrou a nossa comissão de seleção de curtas e todos os curtas que estão sendo exibidos nessa edição digital, eles vieram dos últimos anos do festival, então Kia também, de certa forma, está nessa curadoria também da imagem digital, entendeu? Indiretamente Aí. e diretamente também. E aí, e o Fazenda Rosa é um curta baseado na obra de Erasto Vasconcelos, Fazenda Rosa, que não é exatamente uma música, mas tem elementos musicais, é uma obra meio literária, meio musical. É uma paisagem sonora, já é uma obra em si que já é um grande híbrido de linguagens. Então, por que que você achou que a linguagem da animação, a arte da animação, poderia contribuir para essa obra de Erasto? Por que que você acha que essa era a linguagem ideal para fazer esse casamento com a obra de Erasto Vasconcelos? Sim, o Fazenda Rosa, ele é um projeto que ele nasceu de uma amizade, né, que a gente já tinha com o Erasto, que a gente tinha feito no quando a gente começou a fazer o curso de cinema de animação na ESO. A gente fez um videoclipe para ele do Baile de Betinha, acabou ficando muito próxima dele e tinha assim aquela vontade de fazer algo junto. E o Fazenda Rosa, que na verdade é uma obra super extensa dele, porque a gente fala que é uma paisagem sonora. Ela está dividida em três partes e no total ela tem 52 minutos, se eu não me engano. Já faz um tempo esses números. Mas ela é uma obra bem grande e a gente acha, eu acho uma obra muito bonita. Era uma obra que representa muito assim a memória, né, de Erasto, da forma que ele tem como de ver as coisas, de contar as coisas, de contar o mundo. E parecia para a gente assim que era uma boa oportunidade de fazer algo junto com ele e usar animação, né? Que era o que a gente estava estudando ainda na época, a gente era estudante de animação, e de colocar isso em prática. E o projeto nasceu como para fazer essa primeira parte. Até o primeiro projeto que a gente fez com a obra do Fazenda Rosa foi um livro, que é a primeira parte dele, que é o Pio Tagarela, ó, Cantigas de Roda. E aí a ideia era fazer uma animação dessa segunda etapa da obra dele, que é o Fazenda Rosa, e aí ficou por fazer o Nau Catarineta, que é a terceira parte da obra também, que é muito bonita, que são as músicas que ele fez para o mar. E isso ainda ficou sem fazer, mas quem sabe mais para frente a gente recupera ela. Pois é, e explica agora tecnicamente como foi feito Fazenda Rosa. Qual é a técnica de animação que vocês Então, usaram? Usaram o computador? É mais artesanal? É uma mistura? Como é? O Fazenda Rosa, ele foi uma obra, ele foi um projeto que a gente fez numa época bem intermediária assim da nossa vida, que a gente estava saindo um pouco dessa coisa do amadorismo que a gente ainda tinha como estudante, como estava recém se formando ali a turma, montando a produtora. A gente não tinha muito equipamento. Fazenda Rosa, ele foi feito assim com equipamentos bem ordinários, assim, bem na base da gambiarra. E ele foi feito todo com recortes de revista. Ele não tem nada digital, absolutamente nada. Ele é todinho feito com essa técnica de cutout, né? De recortes de revista, stop motion. Eu não me lembro bem porque é isso, já faz muito tempo e os números ficam meio perdidos na minha cabeça, mas eu acho que são 59 cenas no total. E a gente dividiu ele em cenas e foi fazendo conforme a gente ia conseguindo, né? Na época a gente teve que correr muito atrás de livro, de coisa de natureza, revista, coisa de natureza, porque a gente não queria usar muita impressão que a gente fizesse. A gente queria aproveitar mesmo o material que a gente encontrasse ali dentro desse universo dos livros.
que a gente estava coletando na época, muito de biologia, de coisa de flora. E ele foi feito assim. Na época foi um trabalho bem difícil. Acho que, se eu não me engano, foram 9 meses de produção para fotografar todo o filme, né? Fora a pós-produção, fora tudo que veio depois. Depois de fotografar, aí o processo já se torna mais digital, né? Imagino. Sim, aí toda a edição foi feita digital, né? Mas quando a gente fez o Fazenda Rosa, a gente já pensava também um bocado no. A gente usava já esse programa que é o Dragon, que é um programa para stop motion, e você já separa as cenas, então você basicamente tipo já entrega tudo mais ou menos editado, né, para a pessoa que vai montar. Certo. Pois é, é um filme que usa essa tecnologia digital, mas ele existiria se não fosse ela. Poderia ser feito em película, juntando fotos, né? A essência dele realmente é artesanal, não é isso? Sim. Ele foi, eu acho que, o último trabalho que a gente fez assim dentro da só usando coisas recortes de revista. Os trabalhos que a gente fez depois disso, a gente recorreu um bocado mais ao digital assim, até porque eram trabalhos maiores e a gente tinha menos tempo para fazer, né? Mas vocês também usam alguns efeitos de foco, né? Como é que faz esse tipo de A coisa? gente usa uma mesa multiplano. Na verdade, agora, nesse momento, a gente tem 3 mesas multiplanos, que a gente tem a primeira, que ela só tinha um plano de vidro e o plano embaixo. O Fazenda Rosa já foi feito com a nossa segunda mesa, que a gente construiu mesmo ela para fazer o Fazenda Rosa, que ela tinha 3 planos, que são, na verdade, 3 planos assim de vidro, e a câmera fica em cima, né? E nesse último trabalho, a gente já fez um que tinha 5 planos, mas a gente não conseguiu aproveitar da forma como a gente queria, na verdade. Para quem não sabe, Fazenda Rosa é um produto, vamos dizer assim, é uma obra da Produções Ordinária, que é a produtora de Kia junto com Marila Cantuária, não é isso? Sim, é minha E aí. companheira já há muitos anos, Marila. A gente se conheceu na faculdade. Eu já tinha uma produtora que fazia outros tipos de audiovisual. E a gente montou esse selinho, que é a Produções Ordinária, que eu faço normalmente direção de arte e Marila faz direção de animação. Nossa, e antes do Fazenda Rosa, vocês já tinham participado do Animagem com a série Lá Vem. E quais são os próximos projetos? Depois que vocês fizeram mais uma série, vocês têm um projeto de longa? Como é? Tem A gente curta fez novo também? uma série que foi Assim Foi Assado, que estava passando na TV Brasil, às 8 da manhã. Que são episódios bem curtinhos de animação que contam a história de uma menina que conta a forma como ela vê as coisas, é contado desde o ponto de vista dessa criança, que é Teresa. E depois do Foi, a gente está ainda à espera, a gente está em pré-produção eternamente até as coisas se organizarem melhor. A gente tem um longa aprovado, que é o Medo Comum, que também vai ser feito dentro dessa mesma técnica, mas ele já é uma temática mais adulto, né? Para público adulto. Certo. E aí, é um roteiro original ou é algum tipo de adaptação também? Então, o roteiro, ele é feito a basicamente 4 mãos. Tem 4 mulheres pensando aquele roteiro, na verdade. O Medo Comum, a inspiração dele foi. Ele tem esse nome porque uma das primeiras inspirações dele foi o trabalho da Bruna Rafaela, que é o Guia Comum do Centro do Recife, que é um trabalho que ela faz do mapeamento do Centro do Recife. E a gente partiu daí para fazer a trajetória dessa personagem, que também é Teresa, só que adulta, que vai viver para o Centro do Recife. E não comentei, mas entre o Foi e esse longa, a gente ainda fez uma animação que é Um Peixe para Dois, que teve também, já ganhou alguns prêmios, e ele também é um curta feito com a mesma técnica, um curtinha de 12 minutos, que a gente fez no meio da produção da série. A gente tinha esse curta para realizar e a gente realizou ele assim, em tempo recorde. Que é uma parceria com uma produtora lá do Mato Grosso. Ah, legal. Ele foi lançado quando, exatamente? Em Ano quê? passado. Ano passado. E Ah, que bom. agora ele foi indicado para o Grande Prêmio do Cinema Nacional, que até eles ainda não divulgaram a lista, mas a BCA fez a indicação, né, de 5 curtas para o Grande Prêmio.
Legal. E queria dizer que, com orgulho de quem mora em Pernambuco, que dos cinco curtas que foram indicados, quatro são pernambucanos. Uau, quero ver. Vamos Diga esperar te aí. divulgarem aí para Olha esse incrível isso. troféu, Pernambuco. É muito louco, porque aqui não tem uma. Existem experiências antigas em animação, por exemplo, Paulo Brusque, Lula Gonzaga, mas nunca houve um estímulo muito concreto e até hoje não tem tanto assim, né? Eu acho que é uma coisa muito espontânea essa relação do Pernambuco com o cinema de animação. Não é como Rio, São Paulo, Minas ou Porto Alegre, que em determinado momento fizeram uma parceria com o National Film Board do Canadá. Aqui é uma coisa que nasceu mais espontaneamente, eu Eu acho que é uma confluência não só de gente muito talentosa, né, que tem aqui, em várias áreas, assim, culturalmente, música, cinema de animação não podia ser diferente, né? E para você, qual é a importância assim do cinema de animação para as pessoas, para a sociedade, para o ser humano? O que é que a animação traz de possibilidades expressivas e também de como ela atinge o receptor também, o subconsciente, alguma coisa assim? O que é que você acha que o cinema de animação é tão importante? Eu acho que é porque ele cria o impossível ali, né? Numa produção de animação, você pode fazer coisas que você não pode sonhar numa produção live action. E eu acho que é mais ou menos por aí, assim, que ele causa nas pessoas essa fuga para o impossível, assim, para aquilo que é inimaginável para os olhos. Eu acho que pode ser por aí. Pois é, matéria coisas que talvez as câmeras nunca conseguiriam fazer Com diante do mundo certeza. real, né? E você, antes de entrar na faculdade, você já tinha alguma ligação com animação? Como é que aconteceu essa tua aproximação com esse universo? Foi meio louco, assim, porque foi através de um. Meu primeiro contato com animação foi através do Flash, que era um programa bem antigo. Foi num curso de ilustração que eu fiz. Em Barcelona, eu morava lá e eu fiz um curso de ilustração e um professor resolveu introduzir o Flash para a gente fazer umas brincadeiras e tal. E foi a partir daí que eu não larguei mais, assim. Comecei a gostar daquilo, tentei fazer outras coisas, comecei a buscar curso para fazer. E aí, coincidentemente, quando eu mudei para Olinda, em 2010, 2009, 2010, eu vi que aqui tinha essa universidade, a ESO, que dava um curso de animação, e era bem raro no Brasil, né? Ter um curso de animação, só de animação. Esse curso já também nem existe mais, mas saiu muita gente legal ali do curso da ESO. Acho que saiu um grupo bem legal de gente que produz coisas bem legais da ESO. E como é que você avalia essa tua participação no Animagic na comissão de seleção, ter acesso a uma quantidade de centenas de filmes, o que é que você busca? Lógico que eu acho que você busca ser fiel ao estilo do festival, mas também tem uma escolha sua mesmo, né? O que é que você procura quando você faz esse tipo de trabalho assim de curadoria, de seleção? Para mim é um enorme prazer. Eu sou muito agradecida ao Animagic por todos os convites que ele fez. Foi sempre uma parceria muito generosa para mim. E ter contato com todos esses filmes, então, é inspiração, né? Você acaba vendo um pouco de tudo, vê coisas que você nunca pensou em fazer, técnicas que você nunca tinha visto, ou você fica, né, você olha com outros olhos, assim, né? A primeira vez que você assiste com olhos de espectador, e a segunda vez você já assiste, já prestando atenção em outras características da obra. E eu gosto muito de. Eu sou capaz de passar o dia inteiro assistindo alguma coisa. Eu sou dessas pessoas que eu sento hoje, começo uma série, amanhã eu já acabei, assim. Eu sou capaz de ficar assistindo horas e horas e horas sem cansar. E como é essa sua nova oficina aí do Então, que essa é, oficina nesse formato experimental vai ser uma digital? grande experiência para a gente ainda não tinha feito nenhuma oficina online. A gente estava assim no começo meio receosa se isso ia funcionar, se não ia, como é que era, né? Até porque as nossas oficinas a gente tinha uma outra coisa montada, um outro processo já que já faz muitos anos que a gente vem dando oficina, então aquilo já estava meio que congelado, né, naquela ideia. A gente usava
outro software. E aí a gente começou a buscar outra forma de continuar dando essas oficinas online. Aí a gente pensou no uso desse aplicativo do Estúdio Stop Motion, porque ele é gratuito e ele é muito fácil das pessoas usarem a ferramenta. E eu acho que vai ser uma experiência divertida, assim, tanto para quem vai fazer quanto para a gente. A gente vai estar fazendo de primeira viagem também. Mas, assim, a gente já está Massa. pensando nos exercícios divertidos para fazer. Muito legal, vamos ver os resultados. Então, o filme Fazenda Rosa, ele está na programação do Animagem Digital dentro da mostra Pernambuco Animando para o Mundo, que é uma mostra formada por filmes pernambucanos, né, como o título sugere. Espero que todo mundo assista e obrigado, Kia, pela participação no festival de tantas formas diferentes e espero que essa parceria continue de novas formas diferentes também. Você fez um filme novo, então vamos ver a próxima edição do Animagem com a Mostra Competitiva. Espero que ele seja selecionado, então, mas não sei nem se você vai estar na comissão, vamos ver ainda, né? Mas o mais importante, queremos ver o filme e queremos mostrar o filme também. Tá, muito obrigada Então, pelo convite mais uma vez. Estou amando já o Animagem de volta. A gente ficou assim meio, né? E agora, e o Animagem, cadê, né? Passou outubro, que era a época que normalmente acontecia. Muito feliz que ele está acontecendo agora. Parabéns, viu? Para vocês aí, resistência. valeu, pois é, espero que chegue logo essa vacina para a gente voltar a fazer essa reunião, essa Isso experiência mesmo. coletiva, né? Com certeza. E por Então, enquanto, vamos aí se cuidar. vamos nessa. Beijo, Kia, obrigado. Beijo, Júlio. Valeu Bom pela te entrevista. ver. Tchau.